Baixo, boa? Quem começa? X-Men começa daquele jeitão. Família, vocês estão preparados? Vocês estão preparados pra essa batalha? Vem girar com a mão lá em cima quem tá preparado. Ai, levanta a mão, cara! Ai, levanta a mão, levanta a mão aí, pelo amor de Deus! Ó, quem não vir com a mão lá em cima vai acontecer o quê, Tavares? Vai perder 100 reais. Vem geral, ninguém quer perder 100 reais aqui. Vai geral. Vai perder o celular. Ei, e cê tem duas opções, qual que cê vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? E cê tem duas opções, qual que cê vai optar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Eu tenho Morra, Icaré! Yeah, freestyle É matar ou morrer nesse RAP. Cê tá ligado que a verdade agora é rara. E é por isso que seu nível com meu na batalha que nunca quis compara. Sabe por quê? Que eu sou brabo e minha rima agora é mais rara. Não é múltiplas opções, vem tomando múltiplas antes na sua cara. É por isso mesmo, é improviso, eu já faço. Na minha frente sou cabaço, sou verdadeiro, fãzinho açougueiro. Hoje cê fica truta, só pedaço, eu brinco. Falo o que eu sinto em qualquer vertente, é por isso mesmo. Esse cara agora, meu moleque, é incompetente. Sabe por que você não é nada, não é improvisada, né, gente da gente? Pois eu tô pronto, sou tonto, com desconto, vim arrancar os seus dentes. Desconto não, até porque você é mó cuzão. Manda cá, no caso tá liquidando cabeça de MC que tá em liquidação. Pois não serve pra nada não, sabe que agora eu matei. Não, eu tô agora lucrando em líquido porque em Deus eu só me edifiquei pra poder matar. MC que é muito burro, pode matar. Verdade, eu vim pra matar. MC que não vai contra-atacar. Sabe por quê? Você não teve nenhuma habilidade. Múltipla escolha de Grey, eu faço você mudar pra múltipla realidade. Você vai me matar? Isso você falou, você é um verme parasita. E é por isso mesmo, na batalha, meu truta, eu vou te passar a dica. Sabe por que você não é nada? Eu vou te passar a dica. Não te explicaram que a morte não é ruim pra quem vai, ô meu truta, mas sim pra quem fica. Sim pra quem fica, por quê? Até porque você não é interno. Entende quem faz poesia e verso, percebe que vive o eterno. Quem vive o inferno, sabe que vai adiante. Quem faz poesia, vive como pia. Quem nunca faz babu no inferno igual Dante. Igual Dante, competente. E é por isso, sou inteligente. Mas na batalha é sangue pro soro, é olho pro rima. Meu truta e dente por dente. Mas tá de boa, eu entendo sua rima. No freestyle eu sou cruel. Eu te matei, cê vive no inferno. Anjo caído que veio do céu. Você que é dente por dente, que é olho por olho e ouro por ouro. A diferença, arrancaram meu olho. Mandaca voltou mais forte, voz em ouro. Esse MC não entende porque na verdade vou explicar pra tu. Não tem tesouro no fundo do couro, enquanto eu tenho outro no fundo do baú. Mas é fudido, eu sou anjo caído. Por isso mesmo você erra. Sabe por que você é fraco, meu moleque? E eu tô pronto pra guerra. Na minha frente cê é incompetente. Enfermeça aqui, cê se ferra. Anjo caído, meu truta. Eu desci predestinado à história na terra. Acho que essa é a diferença de você para MC que está quer rimar. Você é um anjo caído, eu sou bem bom e um subido que vem pra te buscar. Pois esse MC não entende rapar. Até porque não tá aqui. O céu desce, o inferno sobe. Isso tudo só pra ver bem assistir. Desculpa, tô meio doente, seguindo coisa da cabeça. Mas desculpa, tô frio. Até porque não é febre, mas eu trago o verso mais gentil. É como se fosse doente, porque esses caras não me entendem. Eu rimei pra cacete, botei você nessa parede, batendo bomba ainda igual doente verde. Mas desde você que é maduro, mano, da caneca do futuro. Não, até porque tô letra transportando o X-Men igual noturno. Tudo de rima eu tô, e eu sei o quanto que eu matei. Pois na verdade eu acho que eu tô cavando no carta, verso igual de turnê. Tá doente, é competente, e é por isso. Estou na disciplina, sabe por que eu arranco seus dentes? Quando eu tô aqui eu já aumento esse clima. Porque você não é nada e o X-Men é o cara que te assassina. Cê tá doente, relaxa, minha rima cura mais rápido do que sua vacina. É por isso mesmo, vou matando, cê tá ligado, cê tomou um pau. Agora eu tô mais insano e vou rimando, encaixando instrumental. Sabe por que você não é nada e você é um animal? Cê tem um dom, eu vi que cê é bom, não basta ser bom, sim, excepcional. Eu sou fenomenal, essa que é a diferença.
isso eu tô tranquilo. Por que você fala de vacina só porque vem com boné crocodilo? O que crocodilagem? Que não entende a viagem, por isso é orgânico. A diferença é que você para e pensa, removediço tá dentro de um pântano. Fenomenal, vai tomar um pau, é por isso eu tomo a cena de assalto. Realmente é fenomenal, mas você nunca vai jogar e rimar que nem Ronaldo. Mas tá de boa, pai, sua casa cai, agora sua casa cai. Se não acreditar em mim, manda caro, me explica quem é que vai. Você é Ronaldo fazendo seu rap, isso fica porque não se diverte. Eu faço notícia igualzinho pivete da matéria, você igualzinho CR7. Record, nunca faz melhor, pode dizer. Na verdade, você é CR7, não se Globo, mas Record diz eu vim bater. Falou que eu sou Ronaldo no RAP, eu explico agora pra você. E nessa fita você se limita e vai ter que vir até me entender. Mas tá de boa, pai, sua casa cai, eu vou te desmerecer. Ronaldo com o joelho quebrado, eu fiz bem mais história do que você. Então, imagina pra mim, até porque você nunca foi cria. Você, Ronaldo, mandou a Beethoven, mesmo sem ouvir, eu compus sinfonia. Ei, MC que não é cria, até porque muito que não dizia, é, cada rima minha fora de série, você sacou minha sintonia? Escutou sintonia, cê não é cria, e é por isso sou cabra da peste. Então vai escutando a sintonia do sem terror aqui na leste. Tá de boa, pai, sua casa cai, e hoje eu falo pra tu, manda caru, eu te matei, eu vou na norte e vou até a sul. Fechou, fechou, no palestra, vamos fazer barulho nessa batalha! Daquele jeito, então vamos com daquela jurados, forma, né? Daquela maneira para os jurados. 3, 2, 1. É isso, família. Então vamos com vocês, hein? Barulho pra quem começou, barulho pra quem gostou das rimas de X-Men. Uou! Barulho pra quem gostou das rimas de Mandacaru. Uou! Barulho pro terceiro round. Uou! Calma aí. Pra um só e com vontade, todo mundo escutou as rimas, vamos votar aí na mão humildade. Barulho e mão lá em cima pra quem gostou das rimas de X-Men. Baixou. Barulho e mão lá em cima pra quem gostou das rimas de Mandacaru. É isso, plateia com Mandacaru, jurados com X-Men, então terceiro round na casa, né? Aí, mas ajuda nós aí, plateia. Vocês passou uma par de rima aí, mano. Vamos gritar pro bagulho sem maldade. Dois MC fora de São Paulo aí. Mó nervosinho, o bagulho é louco rimar aqui na leste, certo? Ajuda a plateia aí, família. Ajuda. Quer dizer, ajuda os MC aí, plateia. Daquele jeitão, vem com nós. Na maior humildade. Dá um passito pra trás aqui, por favor. Abre o perímetro aí, na maior humildade. Pra nós conseguir trabalhar de boa esse lado aí, ó. A partir da luz aqui, ó. Dá uns passinhos pra trás, por gentileza, gente. Dá uns passinhos pra trás aí, meus amigos. Dá uma atenção aí, ó. Não passou pra trás, não passou pra trás. Aê, família! X-Men vai começar, então levanta a sua mão. Nossa parceira Maria vai ficar o dedo, certo? Levanta a mão, hein? E aí, boa noite, Batalha da Leste! Levanta a mão todo mundo aí, todo mundo, família! Passa energia porque me fiz, e vieram até aqui pra passar energia, não foi, não? Demorou. Vai derreter nesse RAP, mas agora eu tô pronto pro combate. Você é incompetente, de quem te garanto que você vai tomar chocolate? Porque você é cuzão, nessa batalha você come na mão. É chocolate nesse combate, te bater, mandaca, é a melhor sensação. Entende que eu dropo, eu te capoto, é só por rima prática. E é por isso mesmo que eu venho sempre mostrando truta minha gramática. Sabe por que eu vou matando esse cara? E agora eu te espanco, pois hoje eu te mato truta aí nessas puta. Hoje você vai pro banco. Eu nunca quis vou pro banco, mandar. No caso faz arte, cê fica no quadro. Você fala chocolate, eu sou mais tipo acostumado a mudar de fase. Eu tô passando para a próxima lógica fraudica, entende meu passa? Realmente manda que é chocolate, sempre rimo sobre dentro da caixa. Só que você não quer fora da caixa, até porque você agora é do escroto. Que não entende pivete doce, nem impede moleque até canta garoto. Mas se você não vai pro canto, garoto, até porque cê é escroto. E mesmo assim você é como se fosse um bis, cabe perfeitamente no meu bolso. Fico no quase, eu encaixo na base.
fase e você já foi cuzão. Se eu morrer, viciou meu moleque, é o próximo passo pra campeão. Mas tá de boa, falando de chocolate, no freestyle eu tô na disciplina. Cê tem que entender que eu sou a fantástica máquina de vir fazer rima. Então se você pode ser campeão, pode seguir exatamente o que eu faço. Que mandar cá no caso é o Zenbot, quer ser campeão, segue meu passo a passo. Pois, ha, cada assim uma corrida, é não meu cria. No Zenbot, nunca usei coach, prefere morrer do que fazer uma correria. Segui seus passos, mas você foi cabaço, e agora eu te amasso. Vai tomar no cu ou manda caro, eu não tô querendo ir pro fracasso. Tá de boa, moleque, porque eu faço rap e você é o pior. Falou de chocolate, cê tá achando que vai ganhar, chapô de loló? Por que que eu sou fracassado, né, pivete? Até porque cê não serve, não fumo loló, mas manda que é cavalo igual chatez. Eu tô andando em 2L, da mesma forma esquisito. Até porque eu tô usando esse nitro. É que na verdade eu acho que isso aqui é igual guia gás, eu enchi esse 2 litros. Morreu em 2L, tomo um tiro na pele, pois agora nós tortura. Toma pipoco, passou sufoco, pois eu sou louco, truta por literatura. É por isso mesmo, vou matando, eu tô insano, sou eficaz. Cê é freguês, faço o que cê não fez, o que cê pensou em fazer, eu fiz demais. Fiz demais, mas não é rapaz, nunca foi sagaz, pois é muito burro, foi uma fascinante. Eu sou Don Quixote para ensinar machismo pro qualquer burro. Pois, Capitu te traiu, até porque tem postura. Você foi burro igualzinho a machismo, porque das minas você não tá em captura. Caralho, mano, foi só rima muito chave, mano. Papo reto. Vocês estão chapando aí. Fala tudo, mano. É tanta rima que o pessoal tá assim, ó. Estagnado. Você grita em reação. Vamos lá? Jurados em 3, 2, 1. Mandar caru para a próxima fase, certo, tropa? Mais muito barulho para X-Men aí, família.